desta casa dá início à sessão solene da Câmara Municipal da Estância Turística de Ibitinga, que se instala para conceder ao município a medalha do mérito profissional. Nesta noite, receberão o nosso reconhecimento 15 ilustres profissionais, estendendo um pouco a duração de nossa sessão. Iniciamos a composição desta solenidade. Convido o excelentíssimo senhor Silnei José Vieira, presidente da Câmara Municipal de Ibitinga. Convido o excelentíssimo senhor doutor Florisvaldo Antônio Fiorentino, prefeito municipal de Ibitinga. Convido o excelentíssimo senhor Velcílio Luiz dos Reis, vereador e vice-presidente da Câmara Municipal. Convido o excelentíssimo senhor Antônio Ismael Alves de Mira, vice-prefeito municipal. Convido o excelentíssimo senhor Claudemir Rodrigues, vereador e segundo secretário da Câmara Municipal de Ibitinga. Convido o excelentíssimo senhor Djalma Antônio Sampaio, vereador da Câmara Municipal. Convido o excelentíssimo senhor Ozias Soares de Oliveira, vereador da Câmara Municipal. Convido o excelentíssimo senhor Robinson Pinheiro, vereador da Câmara Municipal. Convido o excelentíssimo senhor Valdir de Oliveira Silva, vereador da Câmara Municipal de Ibitinga. Convido o excelentíssimo senhor Walter Donizete Parra, vereador da Câmara Municipal. E convido o excelentíssimo senhor Winson Pinheiro, vereador da Câmara Municipal. Convido também o ilustríssimo senhor Adail Lorusso, homenageado desta noite. Convido a ilustríssima senhora Iria de Batista Lourusso, homenageada desta noite. Convido. Convido o ilustríssimo senhor Agenor Máximo Vareschi, homenageado desta noite. Convido o ilustríssimo senhor pastor Antenor Lourenço, homenageado desta noite. Convido o ilustríssimo senhor Antônio Francisco Antunes, homenageado desta noite. Convido a ilustríssima senhorita Alta Rodrigues, homenageada desta noite.
Convido ainda o ilustríssimo senhor Eury Boralli, homenageado desta noite. Ilustríssimo senhor João Carlos Aravecchia, homenageado desta noite. Convido a ilustríssima senhora Rosa Inês do Vale Aravecchia, homenageada desta noite. Convido a ilustríssima senhora Nereide Branco Trofino, homenageada desta noite. Convido ainda a ilustríssima senhora Olivia Zanetti Alves, homenageada desta noite. Convido a ilustríssima senhorita Ivone Vareschi, homenageada desta noite. Convido a ilustríssima senhora Elea Lorenzetti Boca, secretária municipal de cultura. E convido a ilustríssima senhora Maria Luísa da Silva Rodrigues, secretária municipal de planejamento. Solicitamos do excelentíssimo vereador Silnei José Vieira, presidente da Câmara Municipal da Estância Turística de Bitinga, que faça saudações dando início a esta solenidade. Um prazer enorme, um orgulho muito grande para a Câmara Municipal de Bitinga ter a presença de todos vocês aqui. É muito bonito ver a Câmara Municipal aqui lotada. É um orgulho muito grande para todos nós. Muito obrigado pela presença de cada um de vocês. Quero saudar as autoridades presentes, o prefeito municipal, o vice-prefeito municipal, senhores vereadores, senhores e senhoras homenageados, demais autoridades, familiares dos nossos homenageados. Senhoras e senhores, muito boa noite a todos. O intuito da homenagem foi de reconhecermos e elevarmos as pessoas que com o labor marcaram e marcam a história de Ibitinga. Estou feliz em ver cada um de vocês presentes. Desde já, muito obrigado pela consideração e estima. Como presidente da Câmara Municipal e sob a proteção de Deus, eu declaro aberta a presente sessão solene que outorga a medalha do mérito profissional a profissionais da nossa cidade. O hino nacional brasileiro será entoado pelos jovens Renato Rodrigues, no violão, e Samuel William de Melo Corpino, no vocal, membros da Igreja Batista de Bitinga, que gentilmente estão participando deste evento. Desafia o nosso peito a prova.
própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo, do que a terra mais garrida, teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve. Brasil de amor eterno, seja símbolo, o lábaro que ostentas estrelado. Diga o verde louro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado, mas fieles da justiça, a clava forte, verás que um filho teu não foge à luta e nem teme quem te adora a própria morte, terra adorada. Entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe. Cantem todos. Dos filhos deste solo és mãe, gentil, pátria amada, Gostaríamos também de registrar e agradecer a presença da ilustríssima senhora Silvana Rossi dos Santos, secretária municipal de comunicação e divulgação, do ilustríssimo senhor José Branco, presidente da Associação Clube da Terceira Idade Felicidade de Bitinga, da ilustríssima senhora Matilde de Souza Orne Vilela, que está representando o Conselho do Fundeb de Bitinga, do ilustríssimo senhor Marcos Borges, pastor da Igreja Batista de Bitinga, do ilustríssimo senhor Euclides de Souza Oliveira, também pastor da Igreja Batista, do ilustríssimo senhor Marcos Lourenço, pastor da Igreja Batista, do ilustríssimo senhor Péricles Sampaio Leão, também pastor da Igreja Batista de Bitinga, e do ilustríssimo senhor Marcos Antônio Arruda Lourenço, pastor da Igreja Batista, e da ilustríssima senhora Maria Carolina Nascimento, presidente da Associação Filantrópica Espírita de Ibitinga. A outorga da medalha do mérito profissional
ocorre através do Decreto Legislativo número 32, de 8 de agosto de 2006, complementado posteriormente pelo Decreto Legislativo número 33, de 5 de setembro de 2006. Os nobres vereadores fizeram indicações dos nomes merecedores da homenagem para o ano de 2007, chegando-se a 30 indicados. A mesa diretora da Câmara, orgulhosa com as indicações, acatou a todas, transformando-as em projeto que foi votado em sessão, sendo aprovado por unanimidade, dando origem ao Decreto Legislativo número 43, em 23 de outubro de 2007. Para conhecimento de todos, será lido o Decreto Legislativo pelo nobre vereador Velcírio Luiz dos Reis, a quem passo a palavra. Eu cumprimento o excelentíssimo senhor prefeito municipal, Dr. Florisvaldo Antônio Florentino, em nome do qual eu cumprimento os secretários municipais e funcionários municipais presentes. Cumprimento o Dr. Silnei José Vieira, presidente da Câmara Municipal, em nome do qual eu cumprimento todos os nobres vereadores. Cumprimento também o excelentíssimo senhor vice-prefeito municipal, Antônio Ismael Alves de Mira, em nome do qual eu cumprimento todos os homenageados e familiares dos homenageados. Enfim, boa noite a todos. Cumprimento também os funcionários da Câmara Municipal, né? Boa noite a todos. Decreto Legislativo número 32, de 8 de agosto de 2006. Institui Medalha do Mérito Profissional a ser outorgada pela Câmara Municipal e da outras providências. Projeto de Decreto Legislativo número 076/06, de autoria dos vereadores Whindson Pinheiro e Robson Pinheiro. Faço saber que a Câmara Municipal da Estância Turística de Mitinga aprovou e eu promulgo o seguinte decreto legislativo. Artigo 1º. Fica instituído em caráter anual, a partir de 2006, a Medalha do Mérito Profissional, com o objetivo de homenagear os profissionais que exercem ou exerceram determinadas profissões no âmbito do município da Estância Turística de Ibitinga. Parágrafo 1º. Os segmentos profissionais e os homenageados serão definidos por indicações dos vereadores, devendo a proposta vir acompanhada de justificativa dos currículos e a história da vida profissional do homenageado. Parágrafo 2º. A indicação de que trata o parágrafo anterior deverá ser feita por escrito e protocolada na Secretaria da Câmara até o último dia útil do mês de agosto. Parágrafo 3º. Encerrado o prazo previsto no parágrafo anterior e após criteriosa análise, a mesa agrupará todas as indicações apresentadas em um só projeto, que será apresentado pela apreciação do plenário. Artigo 2º. A medalha de que trata o artigo anterior consiste em disco metálico dourado com 7 centímetros de diâmetro e 3 milímetros de espessura, contendo no anverso o brasão do município de Ibitinga, cercado pela inscrição Câmara Municipal da Estância Turística de Ibitinga, e no reverso a inscrição Medalha do Mérito Profissional, Poder Legislativo. Artigo 3º. A entrega da honraria promovida pelo Poder Legislativo, de que se trata o presente decreto legislativo, se dará em sessão solene a ser convocada pela mesa da Câmara Municipal. Para
para ser realizada no mês de setembro. Artigo 4º. As despesas decorrentes da execução do presente decreto legislativo ocorrerão por conta de dotações orçamentárias próprias. Artigo 5º. Este decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação. Sala das Sessões, Benjamin Storiolo, 8 de agosto de 2006. Doutor Silnei José Vieira, vice-presidente. E Wilson Pinheiro, presidente. Decreto Legislativo número 43, de 23 de outubro de 2007. Outorga da Medalha do Mérito Profissional a diversos profissionais do município de Ibitinga. Parágrafo único. As justificativas, currículo e história da vida profissional dos homenageados fazem parte integrante deste decreto legislativo. Artigo 2º. A entrega da honraria promovida pelo Poder Legislativo, de que se trata o presente decreto legislativo, se dará em sessão solene, a serem realizadas nos dias 29 e 30 de novembro de 2007. Artigo 3º. Este decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições encontradas. Sala das Sessões, Benjamin Storiolo, em 23 de outubro de 2007. Silnei José Vieira, presidente. Registrado na Secretaria da Câmara Municipal da Estância Turística de Ibitinga, em 23 de outubro de 2007, Shirley Henrique de Carvalho Ruedas, diretora-geral. E neste momento passamos para a entrega das medalhas. Convidamos para tomar assento à frente para receber as homenagens o senhor Agenor Máximo Vareschi. O currículo de vida do senhor Agenor Máximo Vareschi é vasto, rico em histórias, testemunhos de lutas e exemplos de vida. Para conhecimento de todos, o ilustríssimo vereador Wilson Pinheiro fará um breve relato da história de vida do senhor Agenor. Boa noite a todos, boa noite ao presidente, aos membros da mesa, boa noite aos homenageados, ao senhor Máximo. O senhor Máximo Vareschi, comerciante, nascido em 25 de dezembro de 1920, filho de Maria Luísa Adalã Vareschi e João Vareschi, casado com Zilda Amâncio Vareschi, tendo 5 filhos, Maria Bernadette, Agenor Máximo Júnior, Maria Cristina, Maria Cecília e Maria Luísa, e 5 netos, Lorraine, Douglas, Ana Flávia, Tiago e Laurice Júnior. Agenor Máximo começou a trabalhar com 13 anos como office boy no posto de sementes, órgão da Secretaria da Agricultura, formou-se em contabilidade, chegando ao cargo de chefe de seção. Recebeu convites para trabalhar em cidades maiores, mas a pedido de sua mãe, continuou em Ibitinga, próximo à sua família. Após 35 anos de serviço, aposentou-se. Foi vicentino, trabalhando em favor dos menos favorecidos. Durante 2 anos foi presidente da Casa da Criança, Asilo dos Velhos e secretário da Santa Casa de Ibitinga. Aos 50 anos de idade, tornou-se comerciante, profissão que até hoje exerce como proprietário do Bazar Santa Teresinha. Esse é um breve currículo da vida do senhor Agenor Máximo Vareschi. Em nome da Câmara Municipal, o vereador Wilson Pinheiro entregará a medalha que vai acompanhada de certificado da homenagem aqui concedida.
Câmara Municipal agradece ao senhor Agenor Máximo Vares, que é homenageado desta noite. Convidamos para tomar assento à frente para receber as homenagens à senhorita Ivone Vareschi. O currículo de vida da senhorita Ivone Vareschi traz em seu contexto momentos marcantes de sua existência, suas batalhas e conclusão de seus projetos. Para conhecimento de todos, o ilustríssimo vereador Wilson Pinheiro contará em breves palavras a história de vida da senhorita Ivone. Ivone Vareschi, professora, nasceu em 20 de julho de 1934. Filha de Maria Luísa da Alain Vareschi e João Vareschi. Formou-se professora em 1955 e, a partir de então, dedicou-se ao ensino. Em sua vida de professora, passou por várias cidades, Itajubi, Nova América, Borborema e, finalmente, em Ibitinga. Em 1987, lecionando na Escola Estadual de Primeiro Grau, Vitor Maida, recebeu o título de professora do ano, otorgado pelo jornal O Comércio. Aposentou-se em 1988, mas continuou perseverante na arte de ensinar. Foi então que, em 7 de março de 1992, inaugurou a Escola de Educação e Recreação Infantil Carrossel. Em 1996, recebeu com muita alegria o mandato de ministra extraordinária da Comunhão Eucarística. No ano seguinte, no Dia Internacional da Mulher, recebeu homenagem o título de Mulher Ibitinguense. Em 2006, seu grande sonho foi realizado. A Escola de Educação e Recreação Infantil passa a contar também com o ensino fundamental. Desde a sua inauguração até os dias atuais, exerce o cargo de diretora. Parabéns, dona Ivone. Em nome da Câmara Municipal da Estância Turística de Ibitinga, o vereador Wilson Pinheiro entregará a medalha, que vai acompanhada de certificado da homenagem aqui concedida. Convidamos a senhorita Ivone Vareschi para usar da palavra. Boa noite a todos. Eu e o irmão Agenor Máximo Vareschi queremos agradecer à Câmara Municipal esta significativa homenagem. Queridos amigos, se somos merecedores dessa medalha, devemos isso a Deus e à nossa querida mãe, que nos ensinou os principais valores da vida: fé em Deus, o poder da oração e o fiel cumprimento do dever, procurando fazer sempre o melhor. Quanto à minha profissão, eu preciso agradecer a minha família, que não poupou esforços para que eu pudesse estudar e realizar o grande sonho da minha vida, ser professora. Peço sempre a ajuda de Deus e sinto a sua presença na minha vida, porque sei que com Deus nós temos tudo, sem Deus não temos nada. E eu também, pedindo a ajuda de Deus, eu tento, eu procuro ser uma boa cristã e uma profissional dedicada. Muito obrigada a todos. A Câmara Municipal agradece a senhorita Ivone, homenageada desta noite.
Convidamos para tomar assento à frente para receber as homenagens o senhor Adair Lorusso. O currículo de vida do senhor Adair Lorusso é vasto, rico em histórias, testemunhos de lutas e exemplos de vida. Para conhecimento de todos, o ilustríssimo vereador Robinson Pinheiro fará um breve relato da história de vida do senhor Adair. Boa noite a todos. Cumprimento o senhor presidente dessa casa, Dr. Sunei, os demais vereadores, senhor prefeito municipal, Florestal Antônio Fiorentino, senhor vice-prefeito Antônio Ismael Alves de Mira, demais autoridades, senhores e senhoras homenageados, familiares e demais presentes. Com muita honra, indiquei o nome do senhor Adair, para receber essa medalha, essa comenda hoje. Com muita alegria, vou fazer aqui um relato breve do seu currículo, como já disse a nossa mestre de cerimônia, é vastíssimo. Vamos aqui fazer um resumo apenas. Adair Lorusso nasceu em 15 de setembro de 1927, no bairro Monte Alegre, em Ibitinga, filho do senhor Francisco Lorusso e da senhora Maria Rosa da Mota, e teve 9 irmãos. Os 3 primeiros anos escolares foram feitos na escola rural do bairro e o 4º ano no grupo escolar Professor Ângelo Martino, em Ibitinga. Dedicou-se às atividades rurais na propriedade de seus pais e aos 18 anos fez o tiro de guerra de Ibitinga. Os anos seguintes foram ocupados na agricultura e algum tempo em Tabatinga, como vendedor de tecidos. Foi indicado por intermédio do deputado Vitor Maida a fazer estágio voluntário e não remunerado como fiscal do leite, ocasião em que sua noiva Nena de Batista veio a falecer. Em 3 de julho de 1950, senhor Adair foi investido na função de fiscal estadual de produtos alimentícios de origem animal, ou como diziam todos, fiscal do leite. Era governador do estado de São Paulo, o doutor Ademar de Barros. A vida continuava, e atraído pela irmã de sua noiva, até que o compromisso sentimental se esboçou e, com o consentimento dos pais, se casou com Ilha de Batista, em 15 de maio de 1952, com quem teve 2 filhos, Francisco Carlos e Antônio Sérgio. Nos anos de 57 a 64, marcaram a consagração da família ao serviço cristão, ligados à Igreja Evangélica Batista de Ibitinga. A dedicação da família foi reconhecida pela comunidade evangélica, que lhes proporcionou a consagração, e em 14 de março de 1971, ao ofício de diácono e diaconisa, funções nas quais continuam a servir a Deus até o dia de hoje. Durante aproximadamente 11 anos, permaneceu como fiscal do leite, transferindo-se para fiscal de frigorífico por motivos de saúde, onde permaneceu por mais 17 anos. Porém, por volta do ano 79 ou 80, houve uma profunda reestruturação, deixando de existir a função preenchida pelo senhor Adair por 30 anos, o que causou sua transferência para a Casa da Lavoura, com auxiliar agropecuário, conquistando sua aposentadoria aos 37 anos de trabalho. Nos dias atuais, aos 80 anos de vida, com invejável estado de saúde, é diretor proprietário da empresa Batista Lorusso Representações Comerciais Limitada. Obrigado, senhor Adair Lorusso. Que Deus o recompense. Em nome da Câmara Municipal, o vereador Robinson Pinheiro entregará a medalha acompanhada de certificado da homenagem.
Poder Legislativo agradece ao senhor Adailo Russo, homenageado desta noite. E neste momento convidamos para tomar assento à frente para receber as homenagens o senhor Eury Borali. O currículo de vida do senhor Eury Borali narra sua história, descreve suas dificuldades e conquistas. Para conhecimento de todos, falaremos um pouquinho da vida do senhor Eury. Eury Borali, construtor. Nascido em 10 de outubro de 1928, na cidade de Tabatinga, passou sua infância morando em sítios, vindo a estudar da primeira à quarta série do ensino fundamental no grupo escolar de Tabatinga, hoje com o nome de Escola Estadual Professor Paulista, de 1938 a 1941. Aos 20 anos, em 1949, mudou-se para Ibitinga. Casou-se com Dona Luzia Correia Borali, a quem Ibitinga teve seus filhos, Euridemir Aparecido e Fátima Aparecida. Tornou-se totalmente um cidadão ibitinguense, aqui trabalhando e crescendo em suas amizades com pessoas que acreditaram e deram oportunidades de trabalho. Aqui conseguiu realizar seus sonhos como profissional. Trabalhou anos construindo e reformando para o Dr. Flávio Pinheiro, que foi um dos primeiros a acreditar em seu nome, e outras pessoas com quem também trabalhou, como o Sr. Arthur Vergaça e filhos, João Marques, Ioiô e Américo Tagliatella. Como construtor de casas, fez em sua vida cerca de mais ou menos 80 casas, trabalhando e comandando mais ou menos 15 a 20 pedreiros e serventes. Algumas casas que fez: na Rua Pereira Landim, a do Dr. Oswaldo Estinatolini, o Sr. Tirso de Oliveira, o Sr. Donato Rodrigues e o Sr. Antônio Fonseca. No Jardim Centenário, a residência do Sr. Lázaro Arruda Prado, o Machador, do Sr. Darcy Novelli. Na Rua Tiradentes, a residência do Sr. Roque de Rosa, o Sr. Sandoval Pinheiro, o Sr. Paulo Giraldelli e três casas para o Sr. Luiz Siriani. Na Rua Capitão Felício Raci, a residência do Sr. Márcio Menegueço, duas casas para o Sr. Luiz Branco e o Sr. Orival Grano. Na Rua José Custódio, para o Sr. Sebastião Pinheiro, Tioca, sobrado do João País. Na Avenida 7 de Setembro, residência do Sr. Abílio Zapata e Adriano Zapata. Casa do Sr. Davi Machado, na Rua Tiradentes, do Sr. Benedito Spinelli, na Rua Daniel de Freitas. Residência do Sr. José Jacomini, na Rua Victor Maida. Antiga Fernangráfica, na Rua Daniel de Freitas, do Sr. Arthur Vergaça. Do Sr. Rinaldo Raineri, Nicola Batista e Emílio Montanari, na Rua Guido Isidoro da Lapa, e do Sr. Álvaro Moriali e Ulisses Moreira, na Rua Quintino Bocaiúva. São muitas as casas construídas e reformadas e reformas realizadas, sendo que não é possível recordar de todas. Construiu uma parte da Volkswagen, oficina onde hoje é a Chevrolet, lanchonete do Hotel Ibiti. Sobrado na Rua Prudente de Moraes para o Sr. Durval de Páscoa. Na Avenida Dom Pedro II para o Sr. Joaquim de Oliveira e Davi Biasi. Também construiu em 1979 um sobrado na Avenida Dom Pedro II, 996, onde morou até 2004. Sr. Eury Borali também foi sitiante, plantador de laranja e café. Possuiu granja e se aposentou como construtor no ano de 1982. De lá para cá, conservou sempre suas amizades, sendo que muitos filhos destes e mais pessoas, confiando em seu trabalho, o procuram mesmo depois de aposentado para acompanhar grandes obras. E em nome da Câmara Municipal, o vereador Walter Donizete Parra entregará a medalha que vai acompanhada de certificado da homenagem aqui concedida. Thank you.
Convidamos neste momento para tomar assento à frente para receber as homenagens o pastor Antenor Lourenço. O currículo de vida do pastor Antenor Lourenço é vasto, rico em histórias, testemunhos de lutas e exemplos de vida. Para conhecimento de todos, faremos um breve relato da história de vida do pastor Antenor. Antenor Lourenço, pastor, nasceu em Bitinga em 16 de junho de 1929, filho de Davi Lourenço e Guilhermina dos Prazeres Martins, ambos de nacionalidade portuguesa, constituindo uma família de 5 filhos, Antenor, Manuel, Wilson, Vilma e Maria de Lourdes. Estudou no Colégio Ângelo Martino, onde cursou até o 4º ano de grupo. E os 7 anos seguintes cursou na Escola de Comércio e aos 13 anos começou a trabalhar em uma fábrica de sabão do senhor Evangelista Mazieiro. Em seguida, foi trabalhar no Asilo de Souza Orne, permanecendo por 3 anos, e em seguida ingressou no Banco Mercantil. Aos 20 anos, casou-se com a senhora Maria Ruda Lourenço, com quem teve 5 filhos. Em 1949, cinco filhos, Marco Antônio, Davi Luiz, Raquel, Paulo Sérgio e Milka. Em 1949, entrou para a Igreja Batista e, em 1953, foi eleito presidente da Igreja, cargo qual permanece até hoje. Sempre atento a auxiliar a população com obras de assistência social a idosos e crianças. Por 2 vezes, foi presidente da Convenção Batista do Estado de São Paulo e da Ordem de Ministros do Estado de São Paulo. Em 1975, foi fundador da Convenção Batista Nacional em Ibitinga. Cursou 3 anos de Faculdade de Direito em São Carlos, mas não completou o curso e, em 1953, foi nomeado auxiliar do cartório eleitoral, onde trabalhou durante 3 anos. Em 1955, passou no concurso de oficial de justiça, ao qual foi nomeado, exercendo a função até o ano de 1983, somando-se num total de 30 anos de profissão. No ano de 1987, foi vereador durante 11 meses. Depois, na legislatura seguinte, foi eleito e assumiu a vereança nos anos de 1988 a 1992, onde fez vários projetos de grande relevância para o município. Em nome da Câmara Municipal da Estância Turística de Bitinga, o vereador Valdir de Oliveira Silva entregará a medalha, que vai acompanhada de certificado. Convidamos o pastor Antenor Lourenço para usar da palavra. Boa noite, todos os presentes, as autoridades presentes, prefeito municipal, vice-prefeito, vereadores. Eu quero, de pronto, agradecer de coração, com sinceridade, o trabalho de toda a Câmara Municipal de Bitinga, valorizando e prestigiando trabalhadores, moradores de nossa cidade de Bitinga. Quando me perguntaram se eu gostaria de falar, eu gosto de falar, então eu disse, eu quero falar.
E estou falando porque acho que essa atitude da Câmara Municipal em valorizar o trabalhador da sua cidade é de veras muitíssimamente importante. Fica nos anais da história da cidade esse prestígio e essa lembrança registrado nos anais da Câmara Municipal de nossa cidade. Muito obrigado pela atenção e pela dedicação desta Câmara em relação ao meu nome e dos meus companheiros homenageados aqui nesta noite. Eu quero dizer que eu fui nasci numa família muito humilde. Meus pais eram bastante pobres, meu pai carroceiro naquela ocasião, em 1937, 38, 39, 40, 41. Eu me lembro muito bem de todo o trabalho, toda a dedicação de meu pai para oferecer a subsistência aos seus 5 filhos. Eu me lembro que quando, em 1941, encerrando o ano letivo do grupo escolar, Ângelo Martino, a professora Iracema Carlos, perguntou à sua classe, na quarta série, quem dos alunos ia continuar o curso e estudar. Naquela classe, com 42 alunos, apenas 5 meninos então ficaram de pé. Inclusive o filho da professora, que estava presente estudando conosco naquela ocasião. Eu me lembro, companheiros, que naquele dia eu debrucei na minha carteira uma criança com 11 anos de idade. Chorei muito naquela carteira, porque a minha muita vontade era realmente estudar, mas não tinha condições. Então chorei bastante. Cheguei a chamar a atenção da professora Iracema pelas lágrimas que eu derramava, porque não tinha condições de continuar o estudo. Com 13 anos de idade, eu fui trabalhar numa fábrica de sabão, ajudando a minha família na subsistência da nossa casa. Eu me lembro que aquela ganância, aquela vontade de crescer e de ser alguém, fez com que eu procurasse, no meu trabalho, ser o melhor de todos os meus companheiros de trabalho. Eu me lembro que, em 1942, 43, 44, eu fazia caixas de madeira. E eu apliquei de maneira impressionante. Eu era praticamente uma máquina de trabalhar, fazendo caixas para colocar sabão. Eu me lembro que o patrão, ele vinha às escondidas e ficava de longe, o evangelista Mazieiro, presenciando a rapidez com que eu fazia as caixas de sabão. Ele chamava, quando eu via o patrão, aí eu então errava as marteladas. Então ele disse, deixa eu sair, porque senão você não acerta os pregos e as suas marteladas. Eu me lembro que numa ocasião, um dos meus companheiros de trabalho, Vicente Aio, eu disse, eu quero fazer uma aposta com você. Eu quero fazer uma caixa e você tem que fazer 3. E eu quero dizer que eu vou fazer a minha caixa primeiro e que você vai fazer as 3. E eu fiz as 3 caixas primeiro que ele, fazendo uma caixa só. Então eu procurava, desta maneira, me desapontar, me despontar no meu trabalho, chamando a atenção das pessoas que realmente conviviam comigo. Eu trabalhei naquela fábrica e naquela fábrica eu me casei. Em 1949, 50, eu fui operado, tive uma operação muito, muito difícil. Dr. Barreto me operou. Em 1950,
E eu tive que ficar de licença por vários meses, e nesses dias que eu fiquei de licença, não podia trabalhar em serviço pesado, então eu trabalhei no escritório da fábrica. E me despontava, quase que eu fico no escritório da fábrica. Mas eu tive que voltar ao meu trabalho, à minha profissão, de cortar sabão. E mais tarde, meu patrão queria me ajudar, também colocou numa granja para ser o gerente da granja, para administrar a granja. E eu, então, administrei aquela granja por três anos. E aí eu fui despontando quando eu consegui, então, um trabalho aqui no comércio, no armazém do seu Asilo de Souza Orne. E por causa da granja eu fiz amizade com o juiz de direito, Dr. Edmar de Carvalho Lima. Ele queria ter uma granja também na casa dele. Eu ajudei Dr. Edmar a montar a sua granja. E por causa disso, ele me nomeou auxiliar do cartório eleitoral aqui da cidade de Ipitinga. Eu fui e exerci essa profissão durante 3 anos. E depois, mais tarde, como oficial de justiça, fui requisitado para ser o escrivão eleitoral, desempenhando o trabalho para numa eleição de prefeito da nossa cidade aqui de Ipitinga. Com a graça de Deus, desempenhei a missão com satisfação. E como oficial de justiça, que fui nomeado através de concurso aqui na cidade de Ipitinga, em 1956, eu entrei para a Escola de Comércio e me formei em contabilidade, com 7 anos de estudo. E depois, então, fui para a Faculdade de Direito, onde eu estudei durante 3 anos com os companheiros do fórum aqui da nossa cidade, mas não me formei. Eu não consegui o meu diploma por causa das dificuldades e da minha dedicação ao Ministério da Palavra de Nosso Deus. Deus parece que falava comigo que a intenção que Ele queria para com a minha vida era realmente o trabalho ministerial e dedicação religiosa e espiritual. Então aceitei com resignação e exerço essa profissão até o dia de hoje. Vê uma questão de vida, de opção espiritual na minha vida como ministro do Evangelho de Cristo Jesus. Como ministro do Evangelho de Cristo Jesus, eu já levantei muitas igrejas no estado de São Paulo e viajei para a Argentina, tive algumas igrejas levantadas em campos argentinos e depois então também na Europa, na cidade de Braga, em Portugal, nós conseguimos levantar uma igreja ali naquele país, com a graça de Deus. Então, eu me sinto uma pessoa realizada. Graças a Deus, Deus me ofereceu grandes oportunidades na minha vida, mesmo sendo de origem humilde. E então eu falo aos corações de jovens, de pessoas da nossa cidade: o querer é poder. Desde que a pessoa deseja e almeja, ele pode chegar a uma conclusão realmente alvissaneira, controlando e edificando no meio ambiente em que ele vive, para louvar e glorificar o nome do Senhor. Muito obrigado pela atenção de todos, que a graça do Senhor seja com todos. Nós oramos agradecidos em nome de Cristo. Amém. Convidamos para tomar assento à frente para receber as homenagens a senhora Ilha de Batista Lourusso. Para conhecimento de todos, falaremos um pouquinho da vida da senhora Ilha. Ilha de Batista Lourusso, comerciante. Nascida no dia 26 de setembro de 1934, no bairro Monte Alegre, na propriedade rural de seu avô paterno, filha de Antônio de Batista e Antonieta Furco de Batista, em família de 6 irmãos.
Aos 7 anos, veio para a cidade morar com sua avó paterna, cursando o primário diretamente no grupo escolar Ângelo Martino. Com 8 anos, tinha entre suas atribuições torrar e preparar o café da manhã antes de ir à escola. Os 4 anos oferecidos no educandário da cidade esgotaram-se rapidamente. O sonho da menina Ilha era ser professora. Aos 15 anos, conseguiu a aprovação de sua família para fazer o curso de madureza equivalente ao nosso atual supletivo. No dia em que sua irmã Nena faleceu, pediu à senhora Ilha que cuidasse de seu noivo, Adail. Pelo acaso da vida, encontrou o jovem na frente da escola. Estudando na escola de madureza, encontrou-se com o jovem Adail, noivo de sua irmã, que ao falecer lhe deu a incumbência de cuidar de seu noivo. Com ele, noivou e se casou em 15 de maio de 1952, quando Ilha se aproximava dos seus 18 anos. Deste casamento, teve 2 filhos, Francisco Carlos e Antônio Sérgio. Ambos os filhos lhe deram 5 netos e 2 bisnetos. Em 1957, a família foi convidada a assistir uma palestra no templo presbiteriano que modificaria completamente os alvos que anteriormente tinham estabelecidos. Entre os anos de 1957 e 1964, toda a família se consagrou a Deus. A vida de todos eles foi vivida em torno da fé em Deus e do amor ao próximo, chegando em 1971 a serem consagrados como diáconos da Igreja Batista de Bitinga e assim continuam servindo a Deus. Também participou do Coral Batista de Bitinga e pastor auxiliar na Igreja Batista do Rancho Alegre, debaixo da supervisão episcopal do pastor Antenor Lourenço. Ao mesmo tempo em que se consagrava ao serviço de Deus, esmerava na formação de seus filhos. Também se uniu ao seu marido na tarefa de aumentar os ganhos familiares. Começou no comércio ambulante de roupas feitas, depois passou para vendas de linhas para a nascente indústria do bordado. Começou a vender e em seguida a fabricar e vender seu próprio bordado, onde nasceu a empresa Iris Bordados. Acabando por se tornar empresário de sucesso, função da qual só veio a se desligar anos mais tarde por motivos de saúde. Assim é Dona Ilha, cidadã de 2 pátrias, o Reino de Deus e o nosso Brasil. Esposa e mãe, vivendo para o marido e para os filhos, bem como todos os que lhe deram, pelos quais batalha em oração, igualmente por todos os seus amigos, conhecidos e irmãos, os que têm sido abençoados por suas palavras firmes, seus conselhos e suas orações a Deus. Deus a abençoe. E em nome da Câmara Municipal da Estância Turística de Bitinga, o vereador Valdir de Oliveira Silva entregará a medalha que vai acompanhada de certificado da homenagem aqui concedida. Homenageada desta noite. Neste momento, convidamos para tomar assento à frente para receber as homenagens a senhorita Alda Rodrigues. O currículo de vida da senhorita Alda Rodrigues, rico em histórias, testemunhos de lutas e exemplos de vida. Para conhecimento de todos, o excelentíssimo vereador e presidente Silnei José Vieira fará um breve relato da história de vida da senhorita Alda.
Alta Rodrigues Costureira. Nasceu no dia 9 de maio de 1935, no bairro Cruz do Cigano, nesta cidade e comarca de Ibitinga. Filha de Joaquim Rodrigues Sobrinho e Alice Capovila Rodrigues. Irmã de José Augusto Rodrigues, Adail Sebastião Rodrigues, Antônio Rodrigues Capovila em memória, Lucilo Rodrigues e Jacira Rodrigues Schelle. Aos 7 anos de idade, iniciou seus primeiros estudos numa pequena escola rural no bairro Água Quente. Mais tarde, aos 10 anos, transferiu-se para a Escola Estadual de Primeiro Grau Professor Ângelo Martino, onde concluiu o primeiro grau. No ano de 1947, já com 13 anos completos, vem morar na cidade de Ibitinga, na casa de sua tia materna, Antônia Capovila Martins, na Avenida D. Pedro II, 848, casa existente até os dias atuais, onde iniciou seu aprendizado de corte e costura, uma tradição nesta família, pois desde seu bisavô já trabalhavam nesse ramo. Com 25 anos de idade, sua família, pai, mãe e irmãos, mudaram-se para a rua Bom Jesus, número 1179, na mesma casa onde residem até hoje. Logo em seguida, começou a trabalhar sozinha, na própria casa, criando sua própria sala de costura, assim chamada até hoje. Nesta sala de costura, muitas pessoas e histórias passaram e foram contadas. Outras pessoas começaram a conviver com ela na sala de costura, arrematando, caseando, pregando botões, com a irmã caçula Jacira, a amiga Célia e mais tarde Jandira. Após anos de profissão, ela começa a dar as primeiras aulas para Madalena, sua afilhada, que recebeu como herança de sua madrinha essa profissão que faz de tudo para enfeitar as pessoas com cores e modelos. Hoje, aos 72 anos de idade, trabalha de sol a sol, nesta mesma sala onde gerações passaram, enfeitando e colorindo os casamentos, bailes e festas. E onde cresceu a minha mulher, Maristela, né, Alta? E onde agora crescem as minhas filhas. Muito obrigado e parabéns para você, viu, Alta? E em nome do Poder Legislativo de Ibitinga, o vereador e presidente Silnei José Vieira entregará a medalha que vai acompanhada de certificado da homenagem. Presidente. Municipal agradece a senhora Alta por essa. Neste momento, convidamos para tomar assento à frente para receber as homenagens o senhor Luiz Minzoni. Do senhor Luiz Minzoni narra sua história, descreve suas dificuldades e conquistas. Para conhecimento de todos, o ilustríssimo vereador Belcínio Luiz dos Reis falará um pouquinho da vida do senhor Luiz. Luiz Minzoni, agricultor, nascido em 31 de outubro de 1937, filho de Atílio Minzoni e Rosa Parisi Minzoni, de família tradicional italiana. Nasceu no bairro Santa Maria, no sítio dos avós Luiz Minzoni e Celestina,
onde morou até 1947. Após seus 10 anos, veio morar na chácara Isolina, de propriedade da própria senhora Dona Isolina, que atualmente é a Vila Isolina, onde morava com os seus irmãos João, Neuza e Over, irmão este que faleceu aos 20 anos, em 1963. Na época, cultivavam plantações de arroz, milho e outros alimentos, permanecendo ali por 2 anos. Após anos de batalha e esforços, seu pai conseguiu comprar seu próprio sítio, o sítio São Luís, no bairro Monte Alegre. No dia 24 de novembro de 1959, casou-se com a senhora Maria Oneide Pinto Minzoni, sendo fruto desta união os filhos Gislena, Aparecida, Over e Atílio. Em 1967, seus pais, cansados da vida sofrida da agricultura, mudaram para a cidade, deixando o sítio para os filhos cuidarem. Mas como cada filho já possuía a sua família, e Neuza, também já cansada, resolveu mudar para Ribeirão Preto com o seu esposo e filhos para estudá-los. Luiz, também preocupado com a sua família, comprou em 1967, juntamente com seu irmão João, o sítio São Luís de seu pai, onde trabalharam muito, sem dia de descanso, sem hora para parar, de sol a sol. Com o desenvolvimento dos irmãos, em 1972, conquistaram mais uma propriedade que pertencia ao senhor Iro Borali. E daí por diante, cada um caminhou para uma direção, sendo que cada irmão começava a tomar conta de um sítio. O senhor Luiz, em 1975, morando agora em sua propriedade, o sítio São Luís, no bairro Monte Alegre, cultivava plantações de café, milho e algodão. Mas o que lhe rendia considerações e sustentava sua casa era o arrebatador rebanho de vacas leiteiras, pois nesta época o senhor Luiz era um dos fornecedores de leite da Nestlé, ou melhor, o maior fornecedor da Nestlé, chegando a tirar 520 litros de leite por dia, uma marca praticamente impossível de se atingir, chamando a atenção de toda a região. Há 9 anos, mudou-se para a cidade, mas todos os dias continua voltando para o sítio, trabalhando em sua lavoura. Parabéns, Bambino! E em nome da Câmara Municipal da Estância Turística de Bitinga, o vereador Velcínio Luiz dos Reis entregará a medalha que vai acompanhada de certificado da homenagem aqui concedida. Se não, vira para cá um pouquinho, senhor. Senhor Velcírio. Eu não sei o que eu vou lá.
Câmara Municipal agradece ao Sr. Luiz Minzoni, homenageado desta noite. Convidamos para tomar assento à frente para receber as homenagens a senhora Olívia Zanetti Alves. O currículo de vida da senhora Olívia Zanetti Alves traz em seu contexto momentos marcantes de sua existência, suas batalhas e conclusão de seus projetos. Para conhecimento de todos, o ilustríssimo vereador Djalma Antônio Sampaio contará em breves palavras a história de vida da senhora Olívia. Boa noite a todos. Olívia Zanetti Alves, professora. Nasceu no município de Borborema, São Paulo, em 6 de agosto de 1939. Filha de Luiz Zanetti e Domingas Cassiane Zanetti. Casou com o senhor Anísio Alves, com quem teve 3 filhos, Silvana, Silvio e Luiz Alessandro, que lhes deram 6 netos, Lígia, Nara, Leandro, Gabriel, Larissa e Guilherme. Veio para Ibitinga em 1949, onde deu continuidade aos estudos do Grupo Escolar Professor Ângelo Martins. Em 1957, concluiu o curso normal no Colégio Estadual Escola Normal de Ibitinga, hoje o Colégio Vitor Maia. Desse mesmo colégio, concluiu o curso de aperfeiçoamento em 1959 e o curso de administradores escolares em 1970. Em 1973, o curso de pedagogia com licenciatura plena na Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto, da instituição Moura Lacerda. Iniciou suas atividades como educadora em 1958, com o cargo de substituta efetiva no Colégio Ângelo Martins. Permaneceu lá até 1964, quando se efetivou na Escola Mista Guariroba, em Gastão de Vidigal. Em 1966, transferiu-se para a Escola Mista da Estação de Araruba, em Tabatinga. Só conseguiu voltar para Ibitinga em 1967, quando tomou posse da Escola Mista do bairro Correguinho, onde permaneceu por 12 anos, até 1979. Concomitantemente, no período de 1976 e 1977, trabalhou no ensino municipal, ministrando aulas de matemática na Escola de Comércio do Ensino Fundamental. Do bairro Correguinho, transferiu-se para a Escola Vitor Maia, em 1980, onde permaneceu por 9 anos. Em 1989, conseguiu sua merecida aposentadoria, pois completava seus 30 anos de trabalho honesto e responsável. Por amor à profissão, continuou na ativa no Colégio Vitor Maia como coordenadora do ciclo básico. Nesse período, montou uma oficina pedagógica com material reciclável, dando os primeiros passos para a implantação do construtivismo. Nessa época, a escola teve evidência, era muito visitada pelos professores dos municípios vizinhos. Permaneceu na coordenação do ciclo básico por 2 anos, de 1990 a 92. Nesse período, iniciou suas atividades na escola Caracol como coordenadora. Com a abertura do Objetivo Júnior, em 1992, a professora foi convidada para lecionar nas primeiras séries do ensino fundamental. Permaneceu nas escolas Caracol e Objetivo até 1995. Permaneceu como diretora do Colégio FLAP por 17 anos de sua criação até 2006. O ponto relevante de seu trabalho no FLAP foi o desenvolvimento dos projetos paralelos interdisciplinares, onde a criança atuava e a comunidade participava. Na longa trajetória de 48 anos como educadora, vivenciando as mais diferentes experiências, a professora Olívia sempre disse: valeu a pena, faria tudo de novo, aprendi muito e tenho muito que aprender. Parabéns, Ana Lúcia. Em
nome do Poder Legislativo de Ibitinga, o vereador Djalma Antônio Sampaio entregará a medalha que vai acompanhada de certificado. Convidamos a senhora Olímpia Zanetti Alves para usar a palavra. Boa noite a todos, digníssimo prefeito, digníssimo presidente da Câmara, Dr. Sirnei, senhores vereadores, autoridades presentes, amigos. Hoje é uma noite muito especial para nós. Pessoas homenageadas pelo desempenho profissional. É um momento de sentirmos orgulho de todos os desafios que enfrentamos e conseguimos vencer. Devemos essa alegria ao digníssimo prefeito, à Câmara Municipal, constituída por pessoas íntegras, competentes, principalmente humanas, que sabem reconhecer e valorizar o trabalhador honesto. Nesta noite, como uma grande família, uns chegaram primeiro, outros vieram depois, alguns de longe, mas o importante é que estamos juntos, constituindo um ambiente harmonioso, de muita paz, onde prevalece o respeito pelo ser humano. Portanto, só nos resta agradecer a todos os senhores vereadores pela brilhante iniciativa, pelo reconhecimento de nosso trabalho, pela consideração que tem pelos seus munícipes, tornando público nossos feitos em benefício à comunidade. Estejam certos de que plantamos semente de otimismo e de amor e colhemos os doces frutos da alegria e felicidade. Buscamos na simplicidade e no amor a solução de todos os nossos problemas. Finalizando, agradecemos a Deus por fazermos pessoas de bem, por ter nos ensinado a amar, por ter nos dado a chance de vir ao mundo e cumprir com muito entusiasmo, com muita responsabilidade, com muito amor a nossa missão. Convidamos para tomar assento para receber as homenagens o senhor Antônio Francisco Antunes. O currículo de vida do senhor Antônio Francisco Antunes é vasto, rico em histórias, testemunhos de lutas e exemplos de vida. Para conhecimento de todos, o ilustríssimo vereador Áureo Rodrigues de Souza fará um breve relato da história de vida do senhor Antônio. Boa noite. Boa noite a todos. Queria aqui, primeiramente, agradecer a Deus por essa noite de hoje, linda. Agradecer a todos aqui presentes, familiares, homenageados, familiares, colegas homenageados. Queria aqui, que prestigie essa noite, queria aqui também homenagear o senhor prefeito, que sempre compõe as nossas festividades. O senhor vice-prefeito, meu amigo Antônio Ismael Alves de Mira, o senhor presidente, os senhores vereadores. Queria também aqui parabenizar, que sempre chega na hora, doutor Marcelo, para a arte, na saúde de Bitinga.
senhor ex-presidente da casa, pastor João Gonçalves, dona Helena, secretária da Cultura, doutora Luísa Rodrigues, minha Rodrigues, senhor Paulo, presidente da Caixa Econômica, e o querido padre Aparecido Zanon, também presente nessa noite aqui e hoje. Muito obrigado. Também queria deixar aqui o parabéns ao coral que canta o hino nacional aqui, os dois que ontem esqueci de homenagear, interpretação do hino nacional com um solo de um violão, é difícil ver, da Igreja Batista. Parabéns, é difícil de ver isso. Eu pensei que não ia encontrar, mas hoje encontrei desde ontem a parabenizar. Parabéns, Igreja Batista, pelo lindo componente que compõe o coral. Também queria parabenizar aqui os funcionários da casa. Sim, sem eles seria difícil fazer essas duas noites que estamos sendo homenageando essas pessoas, que fazer o trabalho que esses meninos fazem é difícil. E eu ia falar um pouco da vida de Antônio Francisco Antunes, lavrador, nasceu em Arialva, São Paulo, no dia 17 de abril de 1939, onde residiu até os 7 anos de idade. Filho de Paulino Francisco Antunes e de Leonor Francisca Braga, já falecido, que formaram uma família de 13 filhos, Ogas, Maria, José Lazo, Francisco, Benedita, Floriza, Nelson, Pedro, Paulo e Antônio. Depois de 7 anos, mudou para Reginópolis e depois de Iacanga, sempre morando nas colônias da fazenda, onde trabalhava na lavoura, juntamente com seus irmãos, e a profissão que exerce desde 6 anos de idade. Iniciou seus estudos na cidade de Areal, depois se mudou para uma escola de sítio na cidade de Reginópolis. Finalmente mudou-se para Ibitinga, passando a estudar por mais 3 meses ao Colégio Anjo Martins, onde concluiu sua primeira série do ensino primário. Em 26 de setembro de 1959, casou-se com a senhora Benedita Vieira Antunes, com quem teve 8 filhos, Joana, José, Gelson, Jacques, Gerson, Jande, Alessandro e Eliane, que lhe deram 11 netos. Em Ibitinga, continuou a exercer a profissão de lavrador, onde aposentou há 2 anos, somando o total de 61 anos de profissão, trabalho. Esse é o currículo, pequeno currículo, resumo da vida do seu Antônio Antunes. Em nome da Câmara Municipal, o vereador Áureo Rodrigues de Souza entregará a medalha, que vai acompanhada de certificado da homenagem. Vereador Souza. Agradece ao senhor Antônio, homenageado desta noite. E convidamos neste momento para tomar assento à frente para receber as homenagens à senhora Nereide Branco Trofino. O currículo de vida da senhora Nereide Branco Trofino traz em seu contexto momentos marcantes de sua existência, suas batalhas e conclusão de seus projetos. Para conhecimento de todos, o ilustríssimo vereador Ozias Soares de Oliveira contará em breves palavras a história de vida da senhora Nereide. Boa noite a todos. Eu quero cumprimentar aqui o nosso presidente, o vereador Sunei, todos os senhores vereadores, o prefeito municipal Florisvaldo, Miriam, vice-prefeito. Cumprimento todos os homenageados e homenageadas nesta noite e a todos os seus familiares. Vou ler então aqui, com muita honra,
o currículo da Nereide Branco Trofina, né, bordadeira, que inclusive, dona Nereide, eu que trabalho no Sindicato dos Trabalhadores, quando da indicação de um nome para escolher, foi sugerido pelas meus companheiros de trabalho o nome da senhora, que sabemos que contribuiu muito aí com a nossa profissão. Nereide nasceu em Bitinga em 24 de agosto de 1941, filha de Orlando Branco e Josefa Rúbio Branco, sendo seus irmãos Sebastião Carlos Branco, Orlando Branco Filho e Márcio Henrique Branco. Neta legítima de espanhóis, pois seus avós, tanto paternos quanto maternos, nasceram na Espanha, mais ou menos em 1883. Aprendeu suas primeiras letras no Colégio Ângelo Martino, depois prosseguiu seus estudos na Escola Benedito Teixeira de Macedo com um curso artesanal. Concluiu o segundo grau na Escola Estadual Victor Maida, depois concluiu o nível superior licenciando-se em Pedagogia pela Faculdade de Educação, Ciências e Letras de Ribeirão Preto, Instituto Moro Lacerda. Formou-se também em Artes Plásticas na Faculdade Unesp, na cidade de Bauru. Graduou-se na Faculdade de Ciências e Educação Artística, Desenho e Artes Plásticas, também pela Fundação de Bauru Unesp. Licenciou-se em Estudos Sociais pela Faculdade de Educação, Ciências e Artes na Faculdade Dom Bosco de Monte Aprazível. Também na Escola Artesanal, com currículo diverso, concluindo arte culinária, puericultura, jardinagem, corte e costura, crochê, tricô, bordados e outros. Esse curso, por ter sido diferente, aguçou a criatividade e possibilidades ainda em criança, quando criança. Em sua vida, teve diversas experiências profissionais, atuando como professora de desenho técnico, educação artística, educação para o trabalho. Como professora, lecionou nas escolas Ângelo Martino, professora Josefa, Vitor Maida e Luci Salina, além das escolas nas cidades de Curupá, Gavião Peixoto, Itápolis e Tabatinga. Em seguida, passou a bordar na máquina simples de pedal, onde fez desta sua profissão, bordadeira até seus 21 anos. Casou-se com o senhor Isaac Trofino e depois de casada, passou a administrar outras bordadeiras na máquina industrial, construindo assim uma pequena empresa. Voltou aos estudos com 28 anos e assim passou a dedicar-se ao magistério. Já aposentada e depois de abandonar os pedais, foi convidada por um ex-aluno e então secretário de Cultura de Ibitinga, Luiz Mapelli, para representar a cidade de Ibitinga numa feira revelando São Paulo. Aceitou o convite e levou a máquina, que utilizou para bordar, sendo que a mesma já estava inativa há 40 anos. Assim, Nereide Branco Trofino atualmente dedica-se à arte de desenhar, recortar e bordar linhas em peças de linho de Rochilhã. Parabéns, Nereide. Convidamos a senhora Nereide Branco Trofino para usar da palavra. Eu não sou muito acostumada a isso, né? Eu gosto mais de bordar. Mas excelentíssimo prefeito, presidente da Câmara, os vereadores, vocês, nossos colegas aqui e todos os que estão vieram nos prestigiar. Bom, mas hoje eu não quero só eu ser homenageada. Eu quero homenagear todas as bordadeiras que comigo construíram Ibitinga. Nós levamos Ibitinga muito alto, um lugar muito alto. Nos primeiros anos, o Brasil inteiro foi conhecido pelo nosso bordado. Agora, o mundo está sendo
conhecido, está conhecendo o nosso bordado, está conhecendo Ibitinga. Eu tenho um apelo a fazer. Nossas bordadeiras, nossas artistas estão se acabando. Estão vendendo as máquinas, estão doando as máquinas. Não tem onde deixar as máquinas. Não sei como sair dessa, mas bordado é artesanal. Bordado nós não podemos pagar impostos. Bordado é artesanal. Eu não sei como sair, mas eu peço a vocês, não deixem as nossas artistas botarem o trabalho delas nas calçadas de Ibitinga. É muito feio. Todo lugar se eleva os artistas que tem na cidade. Aqui em Ibitinga, nós ficamos de joelho para ver a arte de Ibitinga. E quando tem a feira do bordado, as pessoas passam por mim e falam: Dona Nereide, aonde é a loja da senhora? Aonde é que nós podemos ver bordados? Não tem mais bordado. Não é só o Richelieu que eu bordo, não. Eu estou falando por aquelas bordadeiras que bordavam nas máquinas industriais. Elas são excelentes, elas são artistas. Entendeu? Não sei como sair dessa. Mas nós precisamos continuar sendo a capital nacional do bordado. Senão, em 10 anos, não teremos mais a feira. A feira vai mudar de nome e eu não quero falar o nome que ela vai ter. Entendido? As nossas artistas estão de joelho em frente à igreja, pedindo quase esmola. E eu quero agradecer a todos por essa oportunidade. Não sei como vocês vão sair dessa. Espero que saiam. Espero que saiam. E quero agradecer a todos a minha homenagem. Estou muito feliz de ser homenageada. Estou triste em saber que as bordadeiras estão sendo desprezadas. As bordadeiras nossas são as nossas artistas. São todas artistas. Aquelas máquinas industriais de cabeça preta que a gente falava no começo, aquelas moças são verdadeiras artistas que nós jogamos no lixo. Eu quero agradecer a Eleia por ela confiar em mim, por eu ficar lá recepcionando as pessoas, ouvindo tudo que as pessoas vêm de longe falando. Inclusive elas falam assim, as pessoas, eu fico lá bordando na feira, elas falam assim para mim: sabe, Dona Nereida, a senhora é a pessoa mais conhecida da nossa cidade. E agora eu fui filmada na TV Futura. Então eu vou ser conhecida no mundo, no Brasil inteiro. Então eu acho que vou dar uma de Clodovil. Tá? Eu vou parar de ser bordadeira, vou dar uma de Clodovil. Entende? Ah, muito obrigada por vocês terem me ouvido. Tá? E muito obrigada por vocês aqui também. E essa medalha vai para todas as bordadeiras da minha época, que elevaram o nome de Ibitinga bem longe e que são elas ainda que continuam elevando, porque é uma corrente, uma vai ensinando a outra. Então eu quero falar mais outra coisa. Eu preciso passar a minha arte para alguém. Eu preciso. Eu tenho necessidade. Cadê esse alguém? Tá? Precisa ter uma escola de bordado. Nós temos uma escola aqui, o ET, né, que fala, não é assim, ET? É isso? É, porque não tem lá, não será que não tem lá umas máquinas para a gente ensinar a bordar? Bordar Richelieu? Ou bordar o outro tipo de bordado que nós também conseguimos enterrar?
Tá, eu passo uma pena. Não sei pra quem que eu tô falando. Eu tô falando pras autoridades de Ibitinga. Agora eu não sei quem é mais responsável. Tá? Não vamos deixar mudar a nossa capital nacional do bordado. Não vamos deixar cair. Tá acabando com água, tá acabando com árvore. Não vamos deixar cair esse. Porque nós temos muitas bordadeiras. Nós temos verdadeiras artistas. Amém? A Câmara Municipal agradece a senhora Nereide, homenageada desta noite. Convidamos para tomar assento à frente para receber as homenagens o senhor João Carlos Sierra. José Carlos, me perdoe. O currículo de vida do senhor José Carlos Sierra narra sua história, descreve suas dificuldades e conquistas. Para conhecimento de todos, o ilustríssimo vereador Ozias Soares de Oliveira falará um pouquinho da vida do senhor José Carlos. Senhor José Carlos, é com muita satisfação, viu? Muita honra que eu leio aqui seu currículo, tá bom? Senhor José Carlos foi nascido em 23 de abril de 1947, filho de Carmine Sierve e Ana Maria Sierve. Desembarcou nestas terras de Ibitinga no dia 5 de fevereiro de 1985, vindo da metrópole paulistana, com o objetivo principal de se proteger e proteger sua família, e em especial seus filhos, trazendo na bagagem vasto conhecimento comercial e enorme vontade de vencer e criar os 5 filhos, Luiz Adolfo, Maria Alice, Ana Carolina, Alessandro e Carla Cristina. Como ainda era jovem e o que não lhe faltava era a vontade de trabalhar, montou aqui na cidade 2 pequenas lojas de calçado, face à sua extensa experiência no ramo adquirido na capital. O que fez o diferencial das lojas foi o atendimento. Além de atender das 8 às 20 horas, nos 6 dias da semana, não fechava as portas para o horário de almoço, o que era praxe na cidade. E a mercadoria era exposta de forma que o comprador pudesse ver tudo o que havia no estoque, através de vitrines, podendo ainda tocar nas mercadorias, ainda fazer o seu próprio plano de pagamento, no horário que melhor lhe conviesse. Amante do bom futebol e palmeirense de carteirinha, envolveu-se no futebol, sendo diretor de futebol do Alvinegro Esporte Clube Rio Branco, em 1987, sendo campeão da terceira divisão, elevando o nome do clube e tornando-se seu presidente em 23 de janeiro de 89. Com a diretoria constituída, a Prefeitura Municipal de Ibitinga assinou com pequena colaboração, fato esse levado ao noticiário do jornal O Comércio, em sua publicação. E assim por diante, o Esporte Clube Rio Branco era sempre alvo de notícias, inclusive na conhecida Gazeta Esportiva, que em 2 de fevereiro de 89 noticiou que a população de Ibitinga havia se engajado em campanha para também colaborar com o clube. Daí por diante, o Rio Branco era sempre alvo de noticiário esportivo, tanto no jornal local como na Gazeta Esportiva. Em 23 de março de 89, a Gazeta Esportiva publicou matéria salientando a decisão de que a diretoria do Rio Branco iria realizar os jogos para a disputa do campeonato da segunda divisão em seu próprio estádio. Para tanto, os dirigentes reuniram-se com esportistas locais para organizar um mutirão para a reforma do estádio, ocasião em que a prefeitura cedeu 30 caminhões de areia e outros colaboraram com mão de obra quase gratuita. Esta diretoria fez um grande esforço para que o estádio ficasse pronto para a aprovação da Federação Paulista de Futebol e, consequentemente, jogar pelo campeonato da segunda divisão. Em 1º de abril de 89, as obras das arquibancadas do clube estão concluídas, no estádio Manuel Martins pronto para a estreia do campeonato da segunda divisão. Fã incondicional da música popular brasileira, especialmente de um bom samba, o senhor José Carlos Sierve
sempre reuniu seus amigos para curtir um bom pagode. Parabéns, senhor José Carlos. E em nome da Câmara Municipal da Estância Turística de Bitinga, o vereador Ozias Soares de Oliveira entregará a medalha que vai acompanhada de certificado. Agradece ao senhor José Carlos, homenageado desta noite. Convidamos para tomar assento à frente para receber as homenagens a senhora Rosa Inês do Vale Aravéquia. O currículo de vida da senhora Rosa Inês do Vale Aravéquia traz em seu contexto momentos marcantes de sua existência, suas batalhas e conclusão de seus projetos. Para conhecimento de todos, o ilustríssimo vereador Claudemir Rodrigues contará em breves palavras a história de vida da senhora Rosa. Cumprimento, senhor presidente, doutor Sunei, doutor Florival, nosso prefeito, doutor Lira, nosso vice-prefeito, demais vereadores presentes, boa noite. Rosa Inês do Vale Aravéquia, farmacêutica. Nascida em 22 de agosto de 1965, na cidade de Tabatinga, filha de Antônio Bernardino do Vale e Maria Aparecida Queque do Vale, tendo como irmãos Paulo Isaías do Vale e Gilmar Isaías do Vale. Filha de agricultor e mãe dona de casa, residentes à fazenda São Benedito, na cidade de Tabatinga, concluiu o primeiro grau na EEPG Professor Paulista Tabatinga, iniciando em 1972 e terminando em 1975. Em 1976, iniciou os estudos do segundo grau na Escola Estadual EEPG SG Abdala Miguel Tabatinga, encerrando em 1979 para ingressar na Faculdade de Farmácia e Bioquímica, UNOeste, de Presidente Prudente, obtendo a conclusão do mesmo com a turma de 1987. Foi com muito sacrifício que seus pais conseguiram realizar o sonho de estudar seus três filhos, sacrifício este, compensado hoje com os filhos seguindo cada um o seu caminho. Depois de formada, foi para São Paulo trabalhar na área de bioquímica, mas como única filha, mulher e caçula, seus pais a estimulou a ficar no interior e trabalhar na área de farmácia pública. Foi então que surgiu a oportunidade de comprar uma parte na sociedade da drogaria Santa Catarina, com o senhor Jacó Rocha. Essa sociedade com o Jacó Rocha durou um ano, até me casar com o João Carlos Aravéquia, em 29 de abril de 1989, sendo que a partir daí comprou a parte da farmácia que pertencia a Jacó Rocha. O fruto desse casamento foram duas filhas gêmeas, a Maiara do Vale Aravéquia e a Inara do Vale Aravéquia. Hoje são 18 anos trabalhando na drogaria Santa Catarina, junto com meu esposo, Carlinhos, sempre envolvidos em proporcionar bem-estar a clientes, aos clientes e amigos. Muito obrigado, Rosa. Tá bom, deu.
senhora Maria Aparecida Alves, que prestará uma homenagem à senhora Rosa, entregando flores. A Câmara Municipal agradece a senhora Rosa Inês, homenageada desta noite. Convidamos para tomar assento à frente para receber as homenagens o senhor João Carlos Aravecchia. O currículo de vida do senhor João Carlos Aravecchia narra sua história, descreve suas dificuldades e conquistas. Para conhecimento de todos, o ilustríssimo vereador Claudemir Rodrigues falará um pouquinho da vida do senhor João Carlos. João Carlos Aravecchia, farmacêutico. Filho de Antenor Aravecchia e Luísa Caetano Aravecchia, nasceu em 20 de 10 de 1966, na cidade de Tabatinga, no sítio Bela Vista. Cursou o ensino fundamental no grupo escolar Professor Paulista, em Tabatinga, onde usava como veículo de transporte sua bicicleta para ir à escola. Aos 12 anos, mudou para a cidade de Tabatinga, na rua Prudente de Moraes, 1169, sendo que, nesta época, começou a trabalhar no engarrafamento da caninha Marquesa. Foi para Araraquara fazer o segundo grau na IEPA e jogar bola na ferroviária. Em 1986, ingressou na Faculdade de Farmácia no Oeste, na cidade de Presidente Prudente, sendo que a Rosa, na época sua namorada, já era aluna naquela faculdade. Formou-se em 1988, veio para Ibitinga, comprou a parte da sociedade de Jacó Rocha, da Drogaria Santa Catarina, casou-se em 1989 com a senhora Rosa, residem na rua José Martinelli Correia, número 296, Vila Isolina, vindo a ter duas filhas gêmeas, nascidas em 20 de 3 de 1993, Maiara do Vale Aravecchia e Inária do Vale Aravecchia. É isso aí, né, Carlinho? São Paulinho. Tabatinga, desempenhar a função de farmacêutico, e dentro do possível a gente acho que passou tudo aquilo que a gente estudou e idealizou em passar. Eu só tenho a agradecer e dizer que sou muito feliz aqui, dizer que a felicidade não tem caminho, o caminho é a felicidade. Muito obrigado. E a Câmara Municipal agradece ao senhor João Carlos, homenageado desta noite. Também está sendo homenageada esta noite a professora Norma Réa Teixeira de Mendonça, que não pôde comparecer ao evento por motivos particulares. No entanto, o currículo de vida da professora Norma Réa Teixeira de Mendonça traz em seu contexto momentos marcantes de sua existência, suas batalhas e conclusão de seus projetos. Para conhecimento de todos, o ilustríssimo vereador Áureo Rodrigues de Souza contará em breves palavras a história de vida da senhora Norma. Presidente, eu pedia que o vice-prefeito fizesse sua homenagem em nome. Perdão? É excelente. Boa noite a todos. Cumprimento o senhor presidente, o senhor prefeito municipal, os senhores vereadores, secretários municipais, senhores homenageados e o público presente. O vereador Áureo me pegou de surpresa agora. Norma Réa Teixeira de Mendonça, professora. Nasceu na cidade de Jaboticabal no dia 24 de agosto de 1923,
filha de Domingos Reira e Vicenza Sodano, os quais constituíram uma família de 11 filhos. Norma fez suas primeiras letras no antigo grupo escolar Coronel Vaz, da cidade de Jaboticabal, e em seguida matriculou-se no Colégio Santo André de Freiras Francesas, onde estudou por 10 anos, saindo formada professora no ano de 1943, aos 20 anos de idade, tendo como primeira escola a lecionar o próprio grupo escolar Coronel Vaz. Em 1946, conheceu o Sr. Nelson Teixeira de Mendonça, com quem se casaria no dia 7 de setembro de 1947, completando neste ano de 2007, bodas de brilhante. Dessa união, tiveram 3 filhos, Nelson, Antônio e José Augusto. Em 17 de setembro de 47, chegaram a Ibitinga, onde foi nomeada para lecionar no Colégio Grupo Escolar Cacilda Caldas Cruz. Foi professora primária durante 30 anos, até sua aposentadoria, e se deu no dia 6 de agosto de 1975. Ingressou na Escola Josefa Maria de Oliveira Bersano, industrial, onde lecionou por mais 19 anos, no ginásio e no colegial, aposentando-se em 1993, Ainda assim, Dona Norma continuou lecionando em casa, ministrando aulas particulares. Em 1972, o então prefeito municipal, Dr. Vitor Maida, convidou-a para ser diretora do Museu do Ilho Gale, onde trabalhou até 1976, e em seguida na Prefeitura Municipal como escriturária. No mandato seguinte, o Sr. Nicola nomeou-a para diretora de educação, onde permaneceu por 4 anos. Em outras conquistas, Norma ajudou a criar o sistema de classificação de aulas para as professoras municipais. Criou também a Biblioteca Municipal e incentivou atividades artísticas e físicas, como aulas de dança para crianças carentes e ginástica para a terceira idade, atuando assim na vida pública pelo período de 1972 a 1996. Sendo candidata à vereança, chegou à primeira suplência no período de 81 a 82 e novamente eleita vereadora no período de 83 a 86. Nesse período, na vereança, apresentou diversos projetos de lei que foram sancionados pelo prefeito municipal, sendo os mesmos de grande evolução para Ibitinga. Um fato relevante na presidência da Câmara foi a concessão à paróquia do Senhor Bom Jesus o terreno onde está hoje a igreja de Nossa Senhora Aparecida da Vila Maria. Foi a primeira secretária da Cultura por nomeação do então prefeito Nicola Lucino Sobrinho em 1993. Em 1972, terminou o curso de Pedagogia na Faculdade de Filosofia Moura Lacerda de Ribeirão Preto e logo depois fez o curso de História e Geografia na Faculdade de São Luís de Jaboticabal. Diplomas esses que lhe deram a oportunidade de lecionar nas escolas Josefa Maria de Oliveira Bersano e professor Ângelo Martins. Magistério, deu aulas de português durante 4 anos no curso técnico da Escola de Comércio, trabalhando durante 53 anos de vida com dedicação e amor. Por isso, traz consigo um pensamento que bem a define. A melhor coisa da vida é poder debruçar na janela do passado e não se arrepender de nada. Boa noite a todos. Cumprimento o senhor presidente, senhor prefeito municipal, senhores vereadores, secretários municipais, senhores homenageados e público presente. A vereadora Olga me pegou de surpresa agora. Norma Réa Teixeira de Mendonça, professora. Nasceu na cidade de Jaboticabal no dia 24 de agosto de 1923, filha de Domingos Réa e Vicenza Sodano, os quais constituíram uma família de 11 filhos. Norma fez suas primeiras letras no antigo grupo escolar Coronel Vaz, da cidade de Jaboticabal, e em seguida matriculou-se no Colégio Santo André de Freiras Francesas, onde estudou por 10 anos, saindo formada professora no ano de 1943, aos 20 anos de idade, tendo como primeira escola a lecionar o próprio grupo escolar Coronel Vaz. Em 1946, conheceu o Sr. Nelson Teixeira de Mendonça, com quem se casaria no dia 7 de setembro de 1947, completando neste ano
de 2007, bodas de brilhante. Nessa união, tiveram três filhos, Nelson, Antônio e José Augusto. Em 17 de setembro de 47, chegaram a Ipitinga, onde foi nomeada para lecionar no Colégio Grupo Escolar Cacilda Caldas Cruz. Foi professora primária durante 30 anos, até sua aposentadoria, e se deu no dia 6 de agosto de 1975. Ingressou na escola Josefa Maria de Oliveira Bersano, industrial, onde lecionou por mais 19 anos, no ginásio e no colegial, aposentando-se em 1993. Ainda assim, Dona Norma continuou lecionando em casa, ministrando aulas particulares. Em 1972, o então prefeito municipal, Dr. Vitor Maida, convidou-a para ser diretora do Museu do Ídolo Gale, onde trabalhou até 1976, e em seguida na Prefeitura Municipal como escriturária. No mandato seguinte, o Sr. Nicola nomeou-a para a diretora de educação, onde permaneceu por 4 anos. Em outras conquistas, Norma ajudou a criar o sistema de classificação de aulas para as professoras municipais. Criou também a Biblioteca Municipal e incentivou atividades artísticas e físicas, como aulas de dança para crianças carentes e ginástica para a terceira idade, atuando assim na vida pública pelo período de 1972 a 1996. Sendo candidata à vereança, chegou à primeira suplência no período de 81 a 82 e novamente eleita vereadora no período de 83 a 86. Nesse período, na vereança, apresentou diversos projetos de lei que foram sancionados pelo prefeito municipal, sendo os mesmos de grande evolução para Ibitinga. Um fato relevante na presidência da Câmara foi a concessão à paróquia do Senhor Bom Jesus o terreno onde está hoje a igreja de Nossa Senhora Aparecida na Vila Maria. Foi a primeira secretária da Cultura por nomeação do então prefeito Nicola Lucino Sobrinho em 1993. Em 1972, terminou o curso de Pedagogia na Faculdade de Filosofia Moura Lacerda de Ribeirão Preto e logo depois fez o curso de História e Geografia na Faculdade São Luís de Jabuticabal. Diplomas esses que lhe deram a oportunidade de lecionar nas escolas Josefa Maria de Oliveira Bersano e professor Ângelo Martins. Magistério, deu aulas de português durante 4 anos no curso técnico da Escola de Comércio, trabalhando durante 53 anos de vida com dedicação e amor. Por isso, traz consigo um pensamento que bem a define. A melhor coisa da vida é poder debruçar na janela do passado e não se arrepender de nada. Da medalha e certificado será dado conhecimento a todos os presentes e posteriormente encaminhados pela Câmara Municipal à homenageada. Passamos aos pronunciamentos das autoridades presentes à mesa principal. Tenho o prazer de anunciar a palavra do excelentíssimo senhor doutor Florisvaldo Antônio Fiorentino, prefeito municipal de Ibitinga. Boa noite a todos. Gostaria de saudar aqui a mesa desta Câmara Municipal. Eu faço na pessoa do presidente da Câmara, doutor Sirnei, ilustre personalidade, muito bem está conduzindo os destinos do Legislativo de Ibitinga. Na pessoa de quem, eu saúdo também todos os vereadores desta casa, o Claudemir, o Áureo, o Valdir, o Osias, o Lucílio, o Índio, o Walter Parra, o Robson e o Djalma Sampaio. Queria saudar também meu vice-prefeito, grande companheiro, saudar aqui os secretários municipais, doutor Marcel, superintendente da saúde, o pastor João, ex-vereador, o padre Zanon, o Paulo, gerente da nossa caixa, as autoridades presentes, os jornalistas presentes, a Eleia, a nossa secretária. Saudar também
a Luísa, também secretária, saudar aqui os dois meninos que vieram entoar aqui o hino nacional. Brilhante trabalho, parabéns. Saudar também aqui a todos os homenageados, familiares dos homenageados e demais pessoas presentes. Eu queria iniciar dizendo do orgulho, da satisfação de ser ibitinguense. Hoje realmente eu me sinto ibitinguense, porque estamos diante de uma solenidade muito nobre, da qual nós temos o privilégio de participar de um grande trabalho de iniciativa da Câmara Municipal de Ibitinga, homenageando profissionais que, para mim, é a alavanca, é o esteio do progresso da nossa cidade de Ibitinga. Quero dizer que conheço todos e vou elencar o nome de todos, que me sinto na obrigação como prefeito. Eu queria dizer da satisfação de ver aqui o nome da dona Norma Rea Teixeira de Mendonça, professora, que infelizmente por motivo imperioso ela não pôde comparecer, mas parabenizar o vereador Auro pela propositura. Dona Norma, pessoa fantástica, conheço a Norma desde os bancos escolares, pessoa fantástica, competente, uma excelente mãe de família, uma excelente profissional. Quando vice-prefeito, quando então prefeito, o senhor Nicola Lucínio Sobrinho, ela foi funcionária secretária da prefeitura, desempenhando um trabalho fantástico numa das secretarias da prefeitura municipal. Dona Norma, embora à distância, leva aqui o meu abraço, que Deus te ilumine juntamente com a tua família. Meritória homenagem. Queria dizer aqui também da satisfação de poder ver aqui o nome do nosso tão querido Genor Máximo Varese, comerciante, pessoa de uma família fantástica, lição de vida, lição de profissionalismo, retidão de conduta, caráter. Isso realmente mostra o retrato da nossa sociedade ibitinguense. Parabéns, mas parabéns mesmo, Genor. Deus que te ilumine. Meritória também essa homenagem para você. Com relação à dona Ivone, professora, pessoa muito afável, pessoa em matéria de profissionalismo, é uma fantasia de pessoa, muita competência, é uma pessoa que eu também tive o privilégio de conhecer há muito tempo. Além do seu potencial profissional, a sua conduta familiar é um exemplo para a sociedade ibitinguense. Parabéns, dona Ivone. O Adail Lourusso. O Adail Lourusso, eu queria falar do Adail Lourusso, do Antenor Lourenço e da dona Iria de Batista Lourusso de uma vez só. Eu conheço o pastor Antenor, conheço o Adail, conheço a dona Iria desde o ano de 1957. Eu tinha 6 anos de idade, pude conhecer essas 3 pessoas na escola dominical da Igreja Batista. Quando a igreja se estabelecia na Vitor Maida, aqui embaixo. Desde aquela época, eu acompanho a vida dessas 3 pessoas. E devo salientar aqui que os 3 são um exemplo para a sociedade de Ibitinga também. Tanto em matéria de profissionalismo, como em matéria de lição de vida. Parabéns aos 3, Deus que ilumine. Tenho certeza e Deus vai continuar iluminando para que vocês possam continuar prestando o bem que vocês prestam à sociedade de Ibitinga. Eu queria também, neste momento, falar da pessoa do nosso tão querido Eury Morale. Eury Morale, grande amigo Eury Morale, construtor, profissional de escola, muito competente, não é verdade? E além do profissionalismo, Eury, seu caráter, a sua personalidade, a sua seriedade, a credibilidade que você transmite, que você transmitia às pessoas que confiavam a construção das casas ao seu trabalho. Parabéns a você, quero que você transmita um grande abraço à tua esposa, que é uma grande companheira nossa, ao teu filho, e que Deus possa continuar iluminando, eu tenho certeza que vai iluminar, tá bom? Parabéns, eu. Ok,
queria também aqui falar da pessoa da dona Alta Rodrigues, costureira. Alta, falar da... Quem que não conhece a dona Alta, né, senhor Lei? Senhor Lei comentou muito da senhora. Mas a senhora também é um exemplo para a nossa cidade de Bitinga. Humilde, quietinha, mas com um trabalho profissional fantástico, né? Fazendo com que a menina dos olhos das mulheres, né, se ressalte. E eu vou dizer uma coisa, senhora, a grande satisfação minha é conhecer a senhora e a tua família. A senhora tem uma família digna de elogio, uma família que empaidece, que enaltece a sociedade de Bitinga. Estou vendo alguns deles aqui. Deus que possa iluminar a senhora e toda a família da senhora. Sou Luiz Minzoni, agricultor. Luiz, conheço o Luiz desde 1970. Luiz, muito humilde, agricultor, batalhador, muito sério, perfeccionista na vida do campo. Você e a sua família também fazem parte do seio da sociedade de Bitinga. Embora você não conviva com a elite, mas você convive com o que nós temos de bom, com as raízes da nossa cidade de Bitinga. Deus que ilumine você com a tua família e te dê saúde para você continuar laborando na tua propriedade. A dona Olívia Zanetti Alves, professora. A dona Olívia, eu tive o prazer, o grande prazer, de ser colega de trabalho da Olívia, em 1976 e 1977, quando lecionamos juntos na Escola de Comércio. Pessoa fantástica, uma pessoa de uma idoneidade ilibadíssima e, o que é mais importante, de uma família que realmente representa a tradição da sociedade de Bitinga. Os seus irmãos, o Tenor do Carmo, pai e mãe, teu marido, Anísio, que está aí, seus filhos, netos. Olívia, você é um exemplo de profissional, mas é um exemplo também de pessoa digna, viu? Deus que te ilumine, que te dê muita saúde. Bastante meritória a homenagem que lhe é prestada hoje. E o seu Antônio Francisco Antunes. O seu Antônio, também conheço há muito tempo o seu Antônio. Seu Antônio, eu tive o privilégio de, quando vice do Nicola, poder acompanhar o grande trabalho que esse homem fez com a sua empresa para a municipalidade, prestando serviço para o município. O seu Antônio, pessoa de uma família maravilhosa, seu Antônio é uma pessoa muito séria, pessoa de credibilidade e também honra muito a nossa sociedade, viu, seu Antônio? Esse título, essa honraria que o senhor recebe hoje, o senhor pode ter a certeza que é meritória, é merecida, viu? A dona Nereide Branco Trofino, bordadeira, eu queria render aqui a minha homenagem à Nereide. A Nereide, nós temos o prazer, o privilégio de termos a Nereide em todas as nossas feiras do bordado, mostrando que é o bordado tradicional de Bitinga, o bordado artesanato de Bitinga, e para nossa felicidade, a Nereide hoje, com a evolução do bordado de Bitinga, ela está, como ela mesma disse, ela foi conhecida nacionalmente, não é verdade? Mas eu sou obrigado aqui a traçar algumas palavras a respeito das colocações da Nereide. A Nereide faz uma colocação muito interessante e tenho certeza que nós vamos aqui estudarmos aqui para melhorar esse setor do profissionalismo artesanato do bordado. Mas, por outro lado, eu devo ressaltar aqui que a administração, a Câmara Municipal, tem endividado todos os esforços possíveis e imagináveis para elevarmos a nossa cidade ao ápice do progresso nacional. Me diga, hoje não existe mais realmente o bordado artesanal, mas existe hoje um empreendedorismo fantástico na nossa cidade de Bitinga. E Bitinga foi considerada a cidade, neste exercício de 2007, pesquisa feita pela Petrobras, pelo Ministério do Trabalho, Sebrae e Senai,
a cidade que mais gerou emprego e renda do estado de São Paulo do ano de 2007, vereadores. Em Bitinga, no ano de 2000, assumimos um orçamento de 16 milhões de reais. Graças às mãos das bordadeiras, ao empreendedorismo, o nosso empresariado, nós elevamos a receita de Bitinga para 60 milhões de reais em 6 anos. Importante, né? Nossa Feira do Bordado, em 6 anos, nós conseguimos elevá-la ao melhor empreendimento turístico do mês de julho do estado de São Paulo nos últimos 4 anos. Estatística da Secretaria de Turismo do estado de São Paulo. Então, esse é o trabalho, demonstrando assim que nós estamos, sim, priorizando o nosso bordado de Bitinga, que é realmente o nosso sustentáculo econômico da nossa cidade. E isso eu faço homenageando também a Nereide, que faz parte desse progresso. E quero ressaltar também aos vereadores, parabenizar os vereadores, porque os vereadores também têm sua participação no progresso econômico da nossa cidade. Deus que ilumine vocês, espero que juntos continuamos batalhando para que a nossa cidade continue galgando o patamar ápice do progresso. Beleza? Vamos estudar com carinho e com reivindicação. Obrigada. Senhor José, desculpa, eu saí um pouco fora só para elucidar. Senhor José Carlos Sierra, comerciante. Zé Carlos, meu querido Zé Cicatriz, né, Zé? Zé, eu acompanho o Zé desde quando ele chegou em Bitinga. O Zé veio humilde, quietinho para Bitinga, mas já se envolvendo com nossos problemas de ordem social, já se envolvendo na restauração, na criação, dando credibilidade ao nosso Rio Branco, que estava depauperado, trabalhando, iniciando um trabalho que foi profícuo, Zé. Nós subimos muito, precisamos que você volte novamente. E na área do comércio, um grande comerciante, pessoa ótima, pessoa afável também, tem uma família fantástica, Zé. Você vem de fora, a porta de Bitinga, acredita na nossa cidade, se doa para a nossa cidade, e este é o fruto do teu trabalho, essa comenda que você recebe hoje. Deus que te ilumine. A dona Rosa Inês do Vale Araveque e o João Carlos Araveque. A vocês eu rendo as minhas homenagens hoje. Vocês vieram de Tabatinga, a nossa cidade por irmã, cidade que nós adoramos, confiaram em Bitinga, empreenderam em Bitinga, dada a competência, a credibilidade da empresa de vocês, vocês estão crescendo. E quando a empresa cresce, todos nós crescemos. Cresce a economia, cresce o emprego e cresce a renda. Então, nós só temos que agradecê-los, parabenizar e pedir para Deus continuar iluminando vocês no empreendimento de vocês. Tá bom? Deus que ilumine vocês todos. Olha, em último lugar, eu queria parabenizar muito a Câmara Municipal. Ontem eu já estive aqui em homenagem desta. Hoje estou vindo novamente. Me sinto na obrigação. Por quê? Porque eu quero participar como prefeito, né? De mais uma história que é escrita no livro histórico da nossa cidade de Bitinga. Isso é um grande evento que acontece. Deus que ilumine vocês todos. Hoje a cidade é progressista, mas existe uma semente plantada lá atrás. E essa semente que foi plantada lá atrás teve a mão dos agricultores, que são vocês. E nós já estamos colhendo os frutos. Deus que ilumine a todos, parabéns à Câmara. E Deus que possa iluminar todos que também compareceram aqui hoje. Muito obrigado. Tenho o prazer de anunciar a palavra do excelentíssimo senhor Silvei José Vieira, presidente da Câmara Municipal. Muito obrigado. Eu gostaria de saudar mais uma vez o nosso prefeito municipal, Dr. Florisvaldo, que sempre comparece a todas as sessões, sorrisos da nossa Câmara Municipal, nunca deixa de nos prestigiar. Muito obrigado, Dr. Florisvaldo. Abro aqui um parênteses e o parabenizo. Hoje ali em frente à nossa matriz tem uma pequena amostra dessa alavanca, dessa locomotiva que o senhor impulsionou nesses últimos anos da sua administração. Tenho sempre o aval da Câmara Municipal.
Parabéns pelo seu trabalho, pelo seu dinamismo, pela sua força, pela sua garra à frente do Executivo Municipal. É um orgulho muito grande tê-lo aqui na Câmara Municipal em todos os nossos eventos. Quero também saudar o vice-prefeito, senhor Antônio Ismael Osdemir, nosso querido amigo, sempre presente também em nossas solenidades, também é uma honra muito grande tê-lo aqui. Quero saudar nossos vereadores, em especial, nessa noite, o Whindersson Pinheiro e o Robinson Pinheiro, autores do projeto em 2006, que tornaram possíveis essas homenagens que nós realizamos na noite de hoje. Parabéns a vocês pela iniciativa do projeto. Saudar também o vereador Walter Parra, o Djalma Antônio Sampaio, nosso querido amigo vereador, o vice-presidente, o vereador Velcílio, querido amigo, o vereador Osias, o vereador Valdir, nosso querido companheiro de partido, meus secretários, Laura Rodrigues de Souza, querido amigo também, e queridíssimo amigo Claudemir. Quero ainda saudar e agradecer por todos os nossos funcionários, a pessoa da nossa mestre cerimonial, a senhora Kátia Bazzoni. Muito obrigado, Kátia, a vocês. Eu sei o trabalho que vocês tiveram aqui para preparar essa noite linda, essa solenidade diuturnamente. Não tem hora para terminar, não tinha hora para começar, né, Kátia? Parabéns a todos vocês pela garra, pela dedicação que vocês demonstram no trabalho de cada um de vocês. O pastor João, vereador, foi vereador dessa casa, muito obrigado pela presença. Doutor Marcel, diretor superintendente da saúde, do SAMS. Nossa secretária, querida amiga Luísa, obrigado, Luísa, sempre presente também aqui na nossa solenidade, da mesma forma, queridíssima amiga Dona Eleia, secretária da Cultura, querido amigo, querido irmão, o Paulo Somense, gerente da nossa Caixa Nosso Banco, presidente da Loja Maçônica, Caixa de Bitinga. Prazer imenso, um prazer enorme ter o Padre Zanon aqui presente. Uma honra recebê-lo aqui. A Câmara Municipal se sente muito honrada com a presença do senhor. Muito obrigado, senhor, que eu que tenho a honra de, todos os domingos, ouvir as suas sábias palavras. Muito obrigado, Padre, pela presença. Nossos queridos homenageados, a cada um de vocês, muito obrigado pelo exemplo magnífico que vocês nos dão, pelas histórias magníficas que vocês contaram aqui para nós nessa noite. A todos os familiares, nos olhos de vocês, por hora, por vezes, marejados, eu pude observar daqui, tenho uma visão privilegiada aqui de cada um de vocês. Parabéns, a gente sente um orgulho muito grande, uma satisfação, todo o trabalho que foi feito, desde o projeto, da iniciativa do projeto, culminando nessa sessão solene, no semblante de cada um de vocês, a gente vê essa satisfação do trabalho bem executado. Quero ainda, como mais uma homenagem, nossos funcionários, nossos vereadores, prepararam uma frase de cada um de vocês para eu citar e frisar ainda mais esse trabalho maravilhoso que vocês prestam a toda a nossa sociedade bitinguense, muito nos orgulho. O senhor Adail Lourusso, falar de uma pessoa de forma cativante e convincente, conquistando a confiança de quem está ouvindo, é uma arte. A persistência, ter bom relacionamento interpessoal é o sucesso do vendedor. Parabéns, senhor Adail. Seu Agenor Máximo Varese, muitos caminhos levam ao comércio. A herança, a batalha no primeiro emprego, que vira profissão pelo resto da vida. Ou o começo do próprio negócio, os que vivem o comércio ficam para contar a história de uma profissão que marca a presença no dia a dia da cidade. Pastor Antenor Lourenço, sempre com o intuito de transmitir boas palavras ao seu próximo, para aqueles que realmente precisam de um amigo leal. Pastor de seu rebanho e se faz presente para transmitir o seu semelhança à razão de um viver correto. Seu Antônio Francisco Antunes, os homens que cultivam a terra sol a sol, os lavradores, é muito gostosa, pois se vão anos de luta, são mostrados em cada traço de seu rosto. Todos os seus bens são frutos de muito suor, de um trabalho digno e feliz.
Alta Rodrigues, quando suspeito eu sou, não, Alta, para falar de você. Profissão de atenção, desenvolvido por pessoas abençoadas, de mãos delicadas e mente saudável. Tem o dom de desenvolver estilo e transformar tecidos simples em deslumbrantes artigos que encantam e enobrecem. Obrigado por tudo, viu, Alta? Sou eu, Liborale, com a arte e sabedoria, uso a tecnologia para qualquer construção. Seja em casas ou edifícios, é instrumento de poder e arte. Parabéns a todas as construções que enfeitam a nossa cidade, contribuindo para o nosso povo e o nosso progresso. Iria de Batista Lorusso, essa é a nossa heroína iluminada, cuja perseverança e labuta venceu os obstáculos e atingiu os seus objetivos como comerciante ante ao exercício diário de uma vida exemplar, sempre com muito respeito ao trabalho, bem como ao de seus semelhantes. João Carlos Aravecchia, farmacêutico, é um elo indispensável entre a cadeia produtiva de medicamentos e da sociedade. Esse é o profissional que faz a ponte que resulta na segurança e na saúde da população. Carlinhos, seu José Carlos Siervo, você é atrás do balcão, nunca tem razão, quem tem razão é sempre o cliente. Você tem que ter um jogo de cintura para poder fazer com que o cliente retorne ao seu estabelecimento, que muitas vezes entram sem saber o que comprar, mas vão embora satisfeitos. Parabéns também. Temos uma paixão em comum, como quase todo brasileiro, que é o futebol. Parabéns por tudo que o senhor fez pela nossa cidade, pelo nosso futebol também. São Luiz Mizoni, agricultor, agente de valor, que tem um dos papéis mais importantes na nossa sociedade através do trabalho de mãos e de suor do seu rosto, com dedicação, ara a terra, e planta e transporta alimentos que levamos à mesa. Dona Nereide Branco Trofino, olhar para um bordado é como viajar no mundo da fantasia, cor, imaginação e muita arte. A arte dos pontos e das laçadas, onde se adivinham horas de trabalho e muita dedicação. Parabéns, Dona Nereide. Dona Norma Reia Teixeira de Mendonça. Ser professor é professar a fé e a certeza de que tudo terá valido a pena se o aluno sentir-se feliz pelo que aprendeu. É a maior e mais nobre missão de dirigir inteligências jovens e preparar homens do futuro. Parabéns a Dona Nerma, Dona Norma Rea, com muita honra nós faremos chegar até ela, essa homenagem de toda a nossa cidade. Dona Olívia Zanetti Alves, falo daquela professora perdida nas pequenas escolas, sem auxílio de grandes bibliotecas, sem computadores, sem laboratórios, e que mesmo assim constrói todos os dias a mais complexa máquina do mundo, é o ser humano. Muito obrigado, Dona Olívia. Rosa Inês, do Vale Aravecchia. É extremamente relevante destacar a importância do farmacêutico em suas diversas áreas para a manutenção e promoção da saúde, ter consciência do papel fundamental desses profissionais na orientação e informação sobre o uso correto dos medicamentos. Parabéns, Rosa. Outra coisa que me chamou a atenção, e com certeza é um atributo comum a todos, com certeza o maior de todos, cada um tem, com certeza, uma luz, uma voz ali no nosso interior que nos fala, que nos leva sempre ao caminho do bem, que é Deus, que é nosso Criador, que nos leva a poder galgar e chegar a essa maravilhosa chegar a poder ser reconhecido por toda uma cidade a qual nós representamos, somos seus legítimos representantes. Então, parabéns a cada um de vocês. Eu quero ainda também dizer, em relação ao que a Dona Lenide disse, nós temos mesmo que nos rever, nos repensar. Não podemos nos afobar em relação ao consumismo, ao industrialismo, ao dinheiro. Nós temos que refletir e trabalhar para voltar às nossas origens, com certeza resgatar
Existem livros que mostram que esse resgate é cíclico, porque a indústria ela não vive sem as suas origens, porque os consumidores se afastam quando o produto não é bem realizado. E esse é um trabalho da Câmara Municipal, juntamente com a Prefeitura Municipal, de resgatar. Eu tenho aqui vereadores, muito batalham por isso. E essa aqui é uma forma de, em vocês, a gente está dando todo esse reconhecimento e tentando resgatar essa essência que é a nossa cidade, que alavanca os números que o prefeito nos disse, começou lá atrás. Lógico que nós precisamos ter pessoas que, abnegadas, que largam suas profissões, se expõem, se tornam vidraças. Não é fácil também você comandar uma cidade, mas o objetivo maior, a intenção real do nosso coração, só mesmo Deus conhece. E é sempre a de contribuir um pouco para a nossa cidade. Que Deus possa iluminar e guardar a cada um de vocês. Muito obrigado. Nós é que nos sentimos muito honrados em poder homenagear a cada um de vocês, extensivo a todos os seus familiares. Muito obrigado. Boa noite. E eu anuncio novamente a palavra do vereador Sionei José Vieira, excelentíssimo presidente da Câmara, para oficializar o encerramento desta sessão solene. Obrigado, nossa mestre cerimonial, Kátia. Em nome desta Casa de Leis, eu externo mais uma vez aos profissionais que nesta noite foram merecidamente homenageados em reconhecimento aos seus trabalhos, que só nos proporcionaram orgulho, os votos de saúde, felicidade, muita paz a todos vocês, a todas as suas famílias, deixando registrado nossa eterna gratidão. Agradeço as ilustres presenças aqui dessa noite, muito obrigado, vocês abrilhantaram muito, iluminaram muito a nossa Câmara Municipal. Muito feliz ver a Câmara lotada e cheia de pessoas participando e nos dando ideias e nos impulsionando. Agradeço a todos do Poder Legislativo, funcionários, senhores vereadores. Um orgulho muito grande para mim poder presidir e comandar homens tão brilhantes como vocês. Como disse o nosso prefeito, escrevendo essa frase, mas essa página no livro da história da nossa cidade, com certeza, nessa noite. Dou por encerrada a presente sessão solene. E que Deus possa iluminar cada um de vocês. Muito obrigado. Para terminar, convido a todos a ficarem em pé para ouvirmos o hino oficial de Ibitinga. Salve Ibitinga, salve, salve, é encanto, é canto, foi feliz. Salve Ibitinga, salve, salve, terra de luz, do bom Jesus, Deus me diz. Salve Ibitinga, salve, salve, é estrela, luz, brincadeira, terra de ti. Salve o seu povo varonil, cheio de fé pelo Brasil. Salve a indústria, o comercial e o normal. Salve o colégio primário que ensina o coração. Salve o brotinho que passa, pausa que anda com graça. Opa, salve os atletas do basquete, o esporte da raquete, vôlei, futebol de salão. Salve Ibitinga! Boa noite mais uma vez a cada um de vocês. Muito obrigado pela presença. Boa noite, obrigado.